Caríssimos irmãos e irmãs, reunidos nesse amor do Cristo, como mencionávamos no início, é um amor que nos educa sempre. É um amor que nos faz nos colocar sempre à sua disposição. É um amor que nos cativa sempre mais. Nos chama a conversão, nos chama sempre às mudanças, à mudança de vida. É uma constante para que o nosso caminhar seja sempre verdadeiro. E para isso, a palavra vai nos orientando, os ensinamentos que os sacramentos inspiram, toda a caminhada de igreja, ela precisa ter esse cunho formativo, essa dimensão de um desinstalar, de um provocar, para que possa os adeptos dela, aqueles que estão dentro dessa caminhada de fé, possam caminhar cada vez melhor e bem, na dinâmica que o Cristo pede. Por isso que a cada liturgia, cada encontro com a Sagrada Escritura é um encontro que interpela, que nos provoca, que nos desinstala, faz com que eu, cristão de hoje, possa refletir como estou caminhando diante de uma liturgia tão provocativa assim. É preciso que nessa reflexão eu identifique, eu preciso me afeiçoar cada vez mais aos ensinamentos que nascem, que brotam dessa palavra. Por isso que, incansavelmente, a liturgia vai nos propondo e apresentando critérios para caminharmos na direção do Cristo. E nós nos deparamos com, então, com a leitura da carta de São Paulo, nos provocando. Qual é o referencial que eu tenho de vivência da fé? Na minha dinâmica de crescimento, de comunidade, de exercício da fé, qual é o referencial que eu tenho? E aí o início da leitura nos provoca, porque São Paulo, exortando a comunidade de Tessalônica, os discípulos dele, ele vai dizer: nós vos ordenamos, irmãos, em nome do Senhor Jesus Cristo, que vos afasteis de todo irmão que se comporta de maneira desordenada e contrária à tradição que de nós receberam. Paulo pega pesado, firme. Ele vai dizer: se o referencial for desequilibrado, o nosso caminhar também de fé não vai ser um progresso, não vai acontecer um progresso. Por isso ele vai dizer: não significa que a gente tem que rechaçar aqueles que fazem o mal, que cometem os erros, mas se a minha disposição não for tamanha e não for capaz de ser uma disposição que também inspire, também motive, também eduque, não vai ser apenas um que se perde, mas dois. Por isso ele vai dizer: se eu não sou capaz, com a minha dinâmica, com o meu jeito de viver e de ser, capaz de ajudá-lo, então que eu não pegue-o como referência, não observe os seus atos como motivação de vida. E isso é iluminador para nós, porque às vezes a gente, quando menos nos damos conta, é um referencial que a gente pega e que não ajuda a gente a crescer. Nós precisamos ter referenciais que nos ajudem a crescer sempre. Não referenciais meia boca, meia fase, 50%. Não, mas os referenciais hoje de um cristão precisa ter os santos, via de regra, o Evangelho. Esses sim, esses nos motivam, esses nos apresentam como caminhar verdadeiramente na dinâmica que o Evangelho exige de nós. E aí a gente pega, recebe mensagens de variados tipos, e o que a gente propaga? Vamos ser concretos, WhatsApp, o que transmitimos e o que propagamos? Parece que não, mas quando o nosso referencial não é educativo, ele não colabora com o nosso crescimento. São as piadas, às vezes de mau gosto, que por brincadeira acabam sendo propagadas, mas que não edificam, não constroem, e pouco a pouco vão minando o nosso caminhar de fé, vão minando o meu comportamento de cristão. Pouco a pouco vamos nos afastando da caminhada cristã. Fiquemos com isso. O referencial que eu tenho na minha dinâmica, no meu expressar a fé, a quem eu olho para perceber
Esse é um referencial bonito e muito concreto para que eu possa viver a fé cristã. São Paulo continua dizendo, esse referencial precisa ter uma expressão tamanha, que me ajude a ter uma concretude. O exercitar a fé, a minha fé, a fé cristã, a fé que o Cristo me inspira, me propõe, é uma fé que precisa passar pelo meu compromisso, pela minha adesão naquilo que eu assumi para realizar. São Paulo fala isso justamente porque se esperava. Há pouco tempo Jesus havia morrido e ressuscitado, e a promessa era de que ele voltaria muito em breve para voltar e levá-los junto consigo. E então a ideia era, então vamos esperar, então vamos cruzar os braços e ficarmos esperando. O mestre que prometeu não vai nos deixar desamparados. Mas o tempo passou e a responsabilidade de cada um ficou a desejar. E por isso Paulo vai dizer, trabalhemos, vamos exercer o compromisso que cada um de vós assumiu, para que na espera consciente, na espera fiel do Messias que vem, a gente não deixe a desejar na caridade, não deixe a desejar no amor, não deixe a desejar na dedicação, na doação, assim como Cristo fez, se dedicou no serviço, na ajuda da família, também nós, hoje também, não esqueçamos dessa dimensão profunda que a fé nos propõe. A fé me faz caminhar aqui, no chão, no concreto da vida, nas alegrias, mas também nas decepções. E a fé precisa me colocar aqui e a partir daqui contemplar o reino que se faz presente no meio de nós. Assim crescemos na esperança, assim crescemos na amizade com o Cristo, assim caminhamos sem trair a identidade cristã. Assim seremos verdadeiros. Assim não seremos uma beleza por fora, mas por dentro, nada que se aproveite. Caminhemos, portanto, nessa fidelidade, no amor, na dedicação que o Evangelho nos apresenta e nos desafia sempre. Para que o nosso sim possa ser verdadeiro, possa ser concreto. Caminhando aqui, mas olhando para a esperança que o Cristo nos trouxe. É essa que precisa brilhar no horizonte da nossa vida. Olhando para lá, eu preciso olhar também aqui. O trabalho, não esqueçamos. É preciso rezar? Com certeza. É preciso trabalhar também. Às vezes a gente esquece, os polos parece que nos cativam, parece que chamam a atenção aos nossos olhos. Ou queremos apenas uma coisa, ou queremos totalmente outra. Mas conjugar as duas é um desafio que o cristão de hoje precisa se propor. E é para nós. Que o Senhor nos ajude, que os referenciais, os santos, nos ajudem e nos cativem sempre com o seu exemplo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja.